parabenizar toda a equipe da AMAI. Em nome da Pronirete, eu saúdo a todos vocês que integram essa equipe. E, ao mesmo tempo, Pronirete, tive a oportunidade de estar parlamentar junto com a senhora aqui nesta casa durante, acredito que 4 anos ou mais, e sei da pessoa que a senhora é, da mãe de família, da professora, porque tive a honra de ser seu aluno, e de estar parlamentar também junto com a senhora, lutando pelo desenvolvimento de Conceição do Jacuípe. E, ao mesmo tempo, lhe levo aqui um convite em plenário nesta casa para que a senhora receba o título de cidadã com jacuipense, que eu acho que até hoje não li. Sim, já tem? Fica para outra oportunidade, uma outra, como é que chama? Para lhe parabenizar de outra forma por tudo que vem fazendo, ao mesmo tempo também parabenizar a Mondion, que vem cumprindo com algumas obrigações importantes no nosso município. Um grande abraço ao nosso amigo Milton da Sucam e a todos os funcionários desta casa também, meu bom dia, e ao povo de Conceição do Jacuípe. Mais uma vez apresento mais duas indicações nesta casa, onde solicito do deputado federal Zé Neto uma ambulância para atender as demandas do posto de saúde da localidade do Bessa e outra ambulância para atender as demandas da localidade do Picado. Pedi a Deus para que o deputado olhe com bons olhos para o nosso município, mais do que vem olhando, porque vem a cada dia trazendo benefícios e lutando pelo desenvolvimento desta terra. Mas eu gostaria aqui também de parabenizar a todo o povo das matrizes africanas em seu dia de comemoração, que foi ontem, e voltar também a falar, vereador Gustavo, vereador Denilson, presidente desta casa, a todos os parlamentares, que o povo, a empresa que faz a limpeza desta cidade, que em mais uma situação vem trabalhando irresponsavelmente, porque os funcionários não usam EPI, trabalham da maneira que eles querem, e muitos sem carteiras assinadas. Porque, inclusive, a semana passada houve um acidente com um funcionário de uma máquina carregando uma caçamba com lixo, e esse funcionário sofreu um acidente e chegou informações, não só este vereador, como chegou a mais pessoas, que o funcionário não tem carteira assinada. Isso é uma maneira, me desculpe, meus colegas parlamentares, irresponsável de se conduzir uma empresa que conduz à limpeza do município de Conceição do Jacuípe. Concedo. Obrigado, vereador, pela parte. Vossa Excelência falou sobre o lixo aí na cidade, né? A questão da licitação pública é uma situação muito delicada, né? Como eu disse em minha fala,
E questionei aqui sobre a nova licitação que não foi feita, né? Então, está permanecendo essa empresa que não tem qualidade técnica para poder gerir nosso município. A questão dos trabalhadores aí, né? Nós estamos falando sobre um recurso trabalhista que é deles e que está sendo retirado, um direito trabalhista que eles estão sendo tirados. Os EPIs, o adicional noturno, o salário em dia, né? O 13º, FGTS, precisam ser pagos. A insalubridade precisa ser paga aos funcionários dessa empresa. Os funcionários estão trabalhando aí, não é só com a carteira que não está assinada, não. É seus direitos trabalhistas todos que estão sendo lesados. A prefeita deixa de fazer uma licitação pública digna com empresas capacitadas para trabalhar em nosso município, para trocar por empresas de fundo de quintal, que devolvem o dinheiro à prefeita de uma forma aí que eu não sei como é que funciona, porque essa é a verdade. Hoje eu estou aqui, vereador, para dizer a verdade, né? Eu estou com uma coisa entalada na minha garganta hoje que eu preciso botar para fora e dizer a verdade. Eu não aguento mais a cobrança do povo em cima de mim. Como é que pode? Como é que não se resolve isso? A gente faz denúncia, como é que pode? Estamos aí, passamos aí quase um ano sem o jurídico aqui em Grimbal, porque as denúncias não conseguiam encaminhar, né? Então, vereador, essa questão da licitação pública, já fiz denúncia, já fizemos denúncia aqui essa bancada aqui. Vamos continuar batendo, porque vem cometendo os crimes, a empresa vem cometendo crimes contra a administração pública, crimes ambientais, e nada se resolve, né? Parece que as coisas jogam um pano quente por cima, né? E aí tapa. E aí vira a página como se nada tivesse acontecido e dá prosseguimento. Muito obrigado, vereador, pela parte. Como falei do dia da matriz africana, é o dia nacional das matrizes africanas do candomblé. Parabenizo a todos eles que compõem esta religião. E gostaria também de deixar registrado aqui nesta casa que a semana passada houve um questionamento na Rádio Educadora da estrada vicinal da Cajá. Na mesma hora que houve esse questionamento, o vereador Denilson estava falando e um morador da Cajá entrou, e o vereador Jaldilson disponibilizou para ele arranjar caçamba 10 viagens de cascalho para levar para a localidade da Cajá. A patroa tinha 5 meses na oficina que foi criada para atender os carros da prefeitura. Na mesma hora, tiraram a máquina da oficina, então foi uma prova de que não estava quebrada. E ontem, com a chuva, os moradores da Cajá estavam cavando valetas para a água escorrer da estrada. Outra prova de que não fez o serviço com responsabilidade. A iluminação, eu já estou cansado de falar, porque as lâmpadas que foram colocadas nos postes do município de Conceição de Jacuípe não são lâmpadas de poste, são lâmpadas de casa, de galpão. E hoje nós estamos pagando o preço, porque o município arrecada hoje mais de R$130 mil por mês. Mais de R$130 mil por mês. E antes do recurso que nós pagamos na conta de energia, a Coelba desconta as contas de todos os prédios públicos do município, como escola, prefeitura, hospitais, posto médico. Essa semana de noite eu fui no distrito Tupicado, a estrada deve ter uns 6 postes apagados. Nas ruas do Picado, pelo mesmo caminho, a Gameleira, o Sobrado, o morro, o sítio, todo na mesma situação. A localidade do vereador Borrego, essa semana fizeram um filme lá e mandaram. De que maneira está sendo usado? É só para pagar as contas de prédio público, o dinheiro da contribuição de iluminação pública? Porque não é para ser usado para isso, é para ser usado com a iluminação do município.
Então, eu acho que está sendo conduzido de maneira muito errada. E a semana tem 15 dias hoje, que eu não estava na... Saí no meio da sessão para ir ao médico. Quando eu vi um parlamentar aqui, o vereador Bruno, desculpe, Bruno, não tenho nada contra a Vossa Excelência, mas eu vi você dizer que o vereador que não deu parecer para a prefeita tomar o dinheiro emprestado deveria ter coragem de estar aqui. Coragem para dar, vender, emprestar e jogar fora, tem Jodilson. Tenha certeza disso. Não tenho nada contra a sua pessoa. Agora, ser coerente com coisa... Não é que eu não seja de acordo que o hospital seja construído. Eu sou de acordo. Agora, no mandato passado, a prefeita usava os microfones da Mix Bahia para dizer que o município tinha dinheiro para tudo. Já entrou 70 milhões, como dizia também o locutor da Mix Bahia. Já entrou 50 milhões. E agora? Entrou quanto? Porque está entrando 150 milhões por mês. E está fazendo o quê? Tem que tomar dinheiro emprestado para poder construir? Eu vou dar parecer contra toda vez que precisar. Toda vez que precisar. Porque coragem eu tenho. Eu tenho. Para assumir tudo que eu achar que está certo e para assumir o que eu achar que está errado. Não adianta pressão, não adianta agonia, porque eu vou pela minha cabeça. Eu não vou pela cabeça de ninguém. Gostaria de agradecer a oportunidade, senhora presidente, agradecer a todos vocês que vêm prestigiar o poder legislativo do município de Conceição do Jacuípe e agradecer a todo o povo de Conceição do Jacuípe.